Nadando no mar sozinho uma hora dessa, maluca. É. Eu acho que eu não fazia isso desde a adolescência. Desde quando eu tava com o Rudá. Não vai rodar, não vai falar de Rudá. Não vai, que a gente combinou. Não sai caro, combinado. Ficar falando de quem já morreu dá uma sorte. Isso tá certo. Me dá um gole aí desse vinho pra eu me esquentar. Até dois. Isso eu acho que eu também não faço desde a minha adolescência. Beber o vinho assim na garrafa. É. Eu também. Mas não era vinho, né? Quando eu era adolescente era pinga mesmo, agora que é vinho italiano. Pinga? Pinga. Aí. Eu fui um homem de pinga. Eu tomei muita pinga. Tá bom. Um dia eu quero beber pinga com você. Eu te levo. Levo pra conhecer uns botecos eróticos. Tua cara. Quero que você me leve para muitos outros lugares, inclusive. Vamos fazer dois brindes. O primeiro a você, Mavi. Tá vendo? Você tem me feito rir. Tem me tirado dessa solidão horrorosa. Muito obrigada. E o segundo? O segundo? Eu quero que eu e você, a gente mande o Rudá e a viola pro inferno. Gostei. No três. Bem alto. Um. Dois. Três. Vão pro inferno! Vão pro inferno! Vão pro inferno! Depois de recorrer a tudo, beijar qualquer pessoa que eu achei no mundo, beber em praças, ligar e te ouvir no mudo, eu sei. Depois que eu jurei te esquecer, mentir pra mim até me convencer. Quando eu consigo não pensar só em você, aí vem você. Fala de ser amigos tão legal comigo. Diz que o nosso amor só mudou. E a sua maturidade pede a minha amizade. Eu não devo mais guardar rancor. Quero bem